mamuta, na banca. Mas ela ficou no quarto, eu vi que uma roupa contenda. E que foi na campanha, foi esse Cristo. Eu não abino, pajale com Luca, e que hoje eu vou mais lá seco, pajale com Luca, com sali, senhor. E só para apoiar, quando eu acho, vai com sete na narico, vai com sete lá, com sete lá, entende? Foi que, a minha pessoa, como a mim de bicho, com sali, senhor. Alegre com fama que eu pensei eu, mas casi não tenho nada com ele. Mas tem um pouco de vida na minha e tu tens de bom delinquente. Mas eu vou dizer, a jala aqui, não passe, não é de ter a bom de lá, tem uma casa com leca.